É muito importante que os estudos, sejam eles de quaisquer naturezas, sejam parte da rotina de qualquer cidadão, de qualquer idade. Manter-se atualizado, manter-se conectado com as notícias do mundo e, principalmente, por conta dessa evolução tecnológica e digital que nós vivemos, nós temos tanto acesso ao amplo conhecimento, a várias informações, e também a necessidade de correr atrás delas. Daí a importância de manter-se sempre atualizado, sempre em busca de novos conhecimentos. Quando estamos falando de disciplina, independência, autoconhecimento, novamente a gente percebe a importância do estudo. Porque o estudo ele requer continuidade e essa continuidade requer disciplina. E nem sempre estamos motivados para ter essa continuidade dos estudos. E para os dias que não há motivação, a disciplina é fundamental, porque você vai se lembrar de onde quer chegar, vai se lembrar do seu objetivo, da sua meta, vai fazer com que aquela falta de motivação não seja impedimento para você seguir em frente, porque a disciplina vai falar mais alto e você vai fazer acontecer, vai buscar o conhecimento, independente da motivação ou não. Porque o foco é o seu objetivo e você tem que seguir até conseguir. Os estudos eles nos ajudam a ter mais segurança por diversos motivos. Um deles é porque ao estar mais consciente de onde você quer chegar, você traça alguns caminhos e por onde seguir, como seguir. E esse como seguir, como fazer, é o estudo que te traz essa segurança. Então, ao estudar, ao buscar referências bibliográficas, ao dialogar com pessoas que já têm expertise na área, você traz todo esse bojo de informações que transforma em conhecimento. E ao se deparar com uma situação desafiadora, você tira da manga esse conhecimento, coloca em prática e ele vai te trazer mais conforto e segurança para tomar uma decisão mais coerente, mais coesa com aquele contexto. Então muitas vezes estudamos, às vezes participamos de uma palestra que para aquele momento da vida pode não fazer muito sentido, mas em determinadas situações, muitas vezes inesperadas, aquele conhecimento é requerido. E o fato de você ter participado daquela palestra, ter feito aquele curso, vai te capacitar para tomar uma decisão mais assertiva naquele momento, para o qual você nem imaginou que seria requerido. É interessante destacar que, para além da formação profissional, os estudos eles fazem parte de um bojo da formação pessoal. Manter-se atualizado, manter-se sempre em busca de conhecimentos específicos de algo que te atraia, que pode ser até um hobby, é importante para manter o cérebro ativo, para manter as conexões com a sociedade, com o círculo de amizades, com a vida familiar muito bem ativo. Porque nós podemos, por exemplo, procurar leituras sobre inteligência emocional, sobre autoconhecimento, que vão nos ajudar, para além da carreira, a nos conhecer melhor, a ser melhores seres humanos e assim poder contribuir de forma mais efetiva com quem está ao nosso redor, para além da carreira, obviamente. É interessante também que quando nós temos um grande objetivo, né, um grande sonho, nós corremos atrás dele. E para correr atrás de um sonho, alcançar uma meta, é sempre muito importante estudar. Estudar as normas para poder fazer tudo dentro da conformidade, estudar a base teórica que vai te ajudar a alcançar a abertura de uma empresa, alcançar o seu grande sonho de ser um empreendedor, enfim. O estudo, ele permeia o nosso dia a dia. Então, de repente, ser aprovado num processo seletivo, num concurso, todos estes grandes sonhos permeiam uma trajetória de estudo, de dedicação. E essa trajetória de dedicação nem sempre é muito leve e tranquila. É árduo, às vezes chega a ser doloroso, mas ter em mente o seu grande foco, o seu grande objetivo, te ajuda a passar por ela de uma forma mais agradável. E sem dúvida alguma, ao alcançar o objetivo da aprovação num concurso, do sucesso da abertura de uma grande empresa e principalmente da manutenção dela, ou de um microempreendedor se realizar ali na sua pequena empresa,
Sem dúvida, esse alcance faz tudo valer a pena. Então pense nele durante a trajetória e não pare até conseguir.